colocar de pé nessa hora e eu quero convidar que você aplauda junto comigo uma mulher de Deus, uma mulher ungida do Senhor, linda, santa do Senhor nessa geração. Uma ministra de louvor que Deus me fez conhecer quando ela ainda era uma adolescente. Hoje é mãe, casada, feliz. Ela está aqui conosco para nos liderar na presença no altar do Senhor. Vamos receber Heloísa Rosa. Bem-vinda, querida. Fica à vontade entre nós. Amém? Boa noite, queridas. É um prazer estar aqui com vocês. E como a Ana falou, e falando de criança, né? Quando eu entrei nessa igreja, eu tinha apenas 15 anos. E eu estava ali meditando e olhando para esse lugar. Eu ficava muito impressionada com o tamanho da igreja. E hoje eu me sinto mais assim em casa, mais tranquila, né? E o Senhor estava falando, tá vendo? Não é o lugar que aumentou. Só eu que te amadureci. Então, na vida também é assim. Não são as coisas que mudam. O Senhor nos muda. E isso é algo maravilhoso, porque faz parte da construção de toda a estrutura do reino que Ele quer para a nossa vida. Amém? Que você possa continuar sendo abençoada e crescendo no Senhor em todas as áreas da sua vida. Talvez você olhe para alguma situação e pense, nossa, como aquilo é grande. Vai passar alguns anos. Aquilo que Deus colocar dentro de você vai ser tão forte que as outras coisas vão ficando pequenas e Deus vai crescendo, vai acrescentando cada dia mais na sua vida, amém? Quero que você levante as suas mãos nesse momento. Senhor Deus, nós te agradecemos por essa noite, por esse lugar, porque esse lugar é um lugar, Pai, onde o Senhor fala conosco. Esse é o lugar, Senhor. Como igreja, nós estamos reunidos aqui, Pai, para louvar a Ti, te engrandecer por tudo que o Senhor já fez nas nossas vidas e por tudo que o Senhor vai fazer. Nós te agradecemos nessa noite, Senhor, pela Tua doce presença já aqui, Deus. O Senhor é o centro de todas as coisas, Deus. Nós devolvemos a nossa atenção, nós devolvemos a nossa expectativa, Senhor, porque Tu és o centro de tudo, Jesus. Nós te agradecemos, Pai, e te louvaremos de todo o nosso coração. Amém, querida? Diga assim, eu sou livre por causa do sangue de Jesus. Amém? Você pode aplaudir ao Senhor? Aleluia! Vamos declarar isso. Eu sou, se você diga, estou livre.
Obrigada, Senhor. Obrigada, Senhor.